Nosso querer que o mestre tem roupa que esconde. Nosso comandante foi medidor, se mãe passar, estava tendo um caso de corte, caminho com West End. Manda pedir corte para não anular o referendum, que foi em dia 29, que mente para não stop o referendum. Surpreendente estava tá, que o West End apareceu em corte conjuntamente com a Rata. Segundo comandante, um batalhão de 5 ou 6 abogados. Me quer para tratar na overrompel o juiz, o qual me quer não ter logrado nunca na vida. Mirando e hecho está com referendum, está algo que está anclado em lei e está mediador do governo que decidir se tem um referendum, sim ou não. Nota é dono de trabalho, está estipulado isso aí. Se você tem um grupo de trabalhador, tem caso que na West End, mais que 250 trabalhadores, a turma na retiro, for de local, não te chama team. Não tem confiança mais em team, para o qual está passando. Não a turma na retiro, foi team, não a filiana está. Nós estamos a pedir referendum para o meu viaja, aparentemente, não está suficiente gente. Agora que nós estamos a pedir referendum a trove, por isso a gente aqui não está perseverante. E não insisti e não logra a quantidade de firmas necessárias para o referendum agora que não. E ainda tem gente que está llenando o formulário e, à vez, tomando um retiro fictivo. Para sobre, não que larga caminho de abrir para o time por logra conjuntamente com a gerência de hotel e a Rata cancelar o referendum para dia 29 de junho. É de lamentar, sim, como está a Rata está bem involucrada, sumiço em algo assim que não. Anche perché non abbiamo deciso di chiudere la casa. A noi si sta avvisa che il caso è stato contro l'Aruba, il paese Aruba, contro l'officina di mediador. Però noi siamo convinti che il referendum qui non può parare. Decisione di corte lo mister Kai dia 27 di giugno, 2 giorni prima che il referendum. Nós não temos medo de nenhum veredicto para sobre o caso, não está contra nós tampouco. Nós não queremos que o juiz lo vai para o referendum, mirando o hecho que a maioria de gente não estava dentro do time, abandonar o time, a filiana mesmo está, que menos queremos que o juiz também mire o motivo para válido para cancelar o referendum. Está querendo entrar a dona para decidir isso.